Nós vamos ao norte do estado conversar com o Luan Wozniak, porque Luan, o único sobrevivente da queda do helicóptero acordou no hospital. Essa é a informação, já uma previsão de quando a polícia vai ouvir e saber o que aconteceu dentro da aeronave. Luan Wozniak, muito bom dia para você. Oi, Zanotto, bom dia para você, bom dia a todos. A expectativa é que assim que tiver condições, Daniel da Silva, de 18 anos de idade, seja ouvido pela polícia. Ele continua internado no Hospital São José, mas já deixou a UTI e se recupera em um quarto. O quadro de saúde dele é considerado estável. Daniel é uma das peças-chave da investigação desse caso, já que foi o único sobrevivente da queda da aeronave que matou 3 pessoas. O delegado que acompanha os trabalhos não abre detalhes da investigação, mas diz que todas as hipóteses estão sendo levadas em conta, inclusive o suposto sequestro da aeronave para o resgate de um detento da penitenciária industrial de Joinville. A Polícia Federal ainda aguarda informações do Sindacta 2 em Curitiba para saber se o piloto chegou a emitir algum sinal de alerta. Os agentes também procuram, Zanotto, pelo motorista que teria deixado os supostos sequestradores em Penha, de onde partiu essa aeronave. Até o momento, 10 pessoas foram ouvidas pela polícia.